Eu, fala galera Microsoft na área mano nos trazendo para vocês mais um vídeo aqui de Car Mechanic Simulator 2021 no canal. Então já para tudo que você tá fazendo meu querido te inscreve no canal, ativa o sininho para ficar por dentro de todo o conteúdo porque hoje mano nós vamos pegar aqui um carangão para nós e eu acho que a gente já até sabe qual que é, né? Nós pegamos um Mustang aí esses dias aí e eu tenho que mexer nele, né, mano? E hoje eu vou estar tá trazendo uma novidade aqui no Car Mechanic, que é meio que um mod menu. A gente vai testar ele para ver como é que tá, beleza? É um negócio meio esquisito. Eu acho que eu não curti muito não. Vai ser só nesse vídeo mesmo. Mas deixa o like, te inscreve no canal, ativa o sininho, bora pro vídeo, puxa a vinheta. Rapaziada, o negócio é o seguinte, já estamos aqui já então no Car Mechanic, esse Mustang GT aqui, ó, é um Mustang, mano, muito top, tá ligado? De arrancada que a gente pegou no ferro velho de drag. Esse carro aqui vai ser pra live de hoje, então não perca na hora que você sair desse vídeo aqui. Venha para Trovo porque eu já vou estar online, beleza? Olha só para vocês verem quantos cavalos tem esse carro. 1493. Vai ser um carro assim, mano, que eu acho que vai bater alguns recordes, tá ligado? Pelo fato dele ser de arrancada. Então eu conto muito com vocês lá na Trovo, beleza? Vou mostrar também aqui os carros que a gente fez, né? Aí é o caminho de arrancada também. A gente tá fazendo muito carro de arrancada, né? Deixa eu ver aqui no estacionamento o que nós temos aqui. Não temos nada. Eu acho que tem mais algum carro por aqui, velho. Eu... Ah, outra coisa. Nós estamos com 12.319.000 pelo fato de eu ter vendido, tá? Pelo fato de eu ter vendido a F1. E fiquei com dó. Não queria ter vendido ela, tá ligado? Mas vendi. Ela me deu 12.319.000. trezentos Tô feliz pelo dinheiro. Mas, mano, eu custei vender ela, tá ligado? Custei. E a gente montou esse carro aqui lá no nosso. Como é que fala? No, no, na live também. Esse carro aqui é exclusivo de live, tá? Então, olha só pra vocês verem. É uma Meca muito da bonita. Coloquei nela um 2JZ. Ela não tá andando muito, não, mano. Tá andando mais ou menos, tá? Tá andando mais ou menos. Ela pegou aí 300 km por hora, chorando, tá? Mas o negócio é que ela ficou muito bonita. Deixa aí a nota de vocês aí dela, tá ligado? E eu acho que esse motor aqui que eu montei, esse 2JZ aqui bagunçado, eu não sei se é um 2JZ ou um RB26. Tem cara de 2JZ, mas no meio parece um RB26, tá ligado? <laughs> então eu vou fazer a transferência deste motor. Para o nosso Supra que a gente vai montar hoje. E vou mostrar para vocês como funciona um mod menu muito esquisito. Quem mandou, mano, esse mod menu para mim foi um inscrito lá no Instagram. Se você não segue a gente no Instagram, o que, que você tá esperando, meu querido? Vai lá seguir, porque é muito importante, tá? Muito importante você seguir. Eu tô querendo deixar esse. Agora que a gente zerou a vida com aquele tanto de dinheiro ali, eu tô querendo deixar este. Este save só para gravação e abrir um save novo depois que eu acabar esses carros que eu tô fazendo aqui, lá no um save novo só para live, tá ligado? Não sei, mano, o que que eu vou fazer. Mas vamos lá então. Eu vou fazer o seguinte, vamos pegar no estacionamento aqui o nosso Supra e vamos ver como que funciona, tá ligado? A parte de de como é que fala? A parte desse mod, tá? Desse mod legal. Esses 12 milhões aí, mano, Deu na F1, eu tô feliz, tá ligado? Porque a gente precisava vender ela, mas tô triste porque, mano, é um carro que pegou muita velocidade aqui no canal, e eu acho que não vai ter outro que vai tirar isso, ou não, né? Ou aquele Mustang pode tirar e a gente não tá sabendo. Esse Supra aqui, rapaziada, não é o Supra do jogo, é sim o Supra original, tá escrito Toyota aqui, ó, vocês estão vendo. Beleza? E vamos limpar tudo aqui também. Limpar aqui a parte de dentro. Que eu vou mostrar para vocês uns bagulho diferente que tem nesse mod. Nesse mod, eu consigo colocar. Eu consigo desmontar as paradas um pouco mais rápido. Eu consigo. É, colocar os máximos de itens do inventário. Com máxima condição. Como assim, máxima condição, Michael? Eu vou eu vou pegar aqui. Eu vou ativar os, os três. Eita! Nossa, que barulho, mano. Vou ativar os três e vou mostrar pra vocês. Ó, eu tiro a porta, coloco a porta de volta e ela já tá 100%. Mano, tipo, é muito escroto esse mod, tá ligado? Muito escroto. Mas assim, pra quem tá começando, não sabe muito do carro mecânico, eu acho que vai ser maneirão. Olha só pra você ver. Aí nós tiramos. A gente pula muitas etapas, né? A gente pula muitas etapas. A etapa principalmente de restauração, né? A etapa de restaurar. A etapa de restaurar, aqui, ó. Peraí, cadê? Peraí, deixa eu tirar esse farol aqui. A gente tira o farol, coloca e o farol tá 100%. A gente tira o para-choque, vamos tirar o para-choque. Retira o para-choque, coloca o para-choque e ele já tá 100%. Achei maneiro, velho. Não é algo assim que eu iria usar pra vida toda, tá ligado? Não é. O nome do, do mod é um Trainer Car Mechanic Simulator 2021. Nem sei, mano, se pode usar um bagulho desse aqui no jogo. Não acho que não, tá ligado? E eu tô usando o meu save aqui, se dá problema. Eu não aconselho ninguém a usar, só tô mostrando porque. Meu... Olha só pra você ver. Os... As... As rodas saem tudo, velho. E você coloca e a roda tá zero, com o pneu, com tudo, berbal. Se liga nisso, velho. Se liga nessa viagem. Olha, eu buguei o jogo, mano. <laughs> A gente é de fazer uns bagulho absurdo, né? Então, tá aí, ó. A proposta, tá? Mostrei pra vocês aqui, mais ou menos, como que funciona. Ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês o training. O training é isso aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. É essa parada aqui. Car mecânica. Aí eu coloquei só isso. Não coloquei experiência. Também não coloquei é, o limitar de ski points Porque eu não quero acabar com a minha carreira, né? Eu não quero... Vai calhar com a minha carreira Mas parece ser um bagulhinho bacaninha Eu não sei se tem vídeo, então não aconselho ninguém a postar Eu tô postando porque, né, eu tenho que mostrar Não aconselho ninguém a baixar Só estou mostrando como que funciona Não sei como que é nas peças Olha ah lá, já sai, mano, no 100% o bagunhão Olha, que doideira É, mano, aí fica fácil, né aí, aí, essa parte aqui de máxima condição Achei maneiro, achei maneiro Vou desativar aqui isso, vou desativar aqui Eu acho que eu vou ficar com a parte Que a gente tira tudo Tá ligado? Aqui, ó Eita, já, aqui Eu não consigo tirar esse parafuso aqui, não Aí pra você ver, os parafusos não ficam Aí é paia, né? Aí é paia Essa parte do parafuso ficar Eu não achei maneira, não ó lá, Tá vendo? A gente não parafusa nada, mano Ó, já sai tudo Plug in play, tá ligado? <laughs> Trem doido, né, velho? Vamos tentar desmontar tudo aqui para ver o que pega. Eu vou tentar fazer um desmonte aqui. Pera aí, deixa eu desmontar aqui, rapaziada. Ó, é papo, sem, sem nada, ó. ó. só puxa. É fácil, né? Pera aí, vou tentar desmontar aqui o mais rápido possível e montar de novo. Galera, eu achei maneiro, mas eu tô meio perdido com esse monte de parafuso. Vou tentar salvar o jogo aqui, tá ligado? Vou salvar o jogo e o que eu vou fazer? Irei. Abrir o jogo normal sem esse mod, porque eu não curti, velho. Não curti. Tipo, os parafusos ficam tudo lá, tá ligado? É meio esquisito, mano. Então, prefiro prefiro o jogo mesmo original, tá? É, um aconselho vocês a fazer isso. O jogo fica muito irrealista, tá ligado? Então, bora pro vídeo aí. Agora normal, tranquilo, nice. Pronto, eu acho que o meu jogo agora tá bem melhor. Tomara que não esteja bugado. Abre. Ó! Oh. Que isso, mano. Ficou tudo zero no, no, no carro. Que viagem que é essa? Até as puxas também ficou. Ficou até as puxas. Até as puxas do carro ficou top. Pera aí. Será que eu vou conseguir? Eu fiz alguma coisa aqui, eu falei com você, olha Eu fechei o jogo, e abri a parte do carro, tá todo funcionando O carro tá todo zero, mano Que viagem é essa? Aí não, mano, vai cair o carro Vai caiu o meu carro Achei que eu ia montar tudo a suspensão aqui Lindamente, tá ligado? E acaba que eu não consegui montar do jeito que eu queria Ó, aí Mas tá valendo Pô, mano, carregassei com meu Supra nossa, sacanagem isso aqui, hein? Sacanagem. Mas pelo menos agora tá original. Aí. Pera aí. Aí. eu tirar essa peça aqui, ó. Eu prefiro. Eu prefiro escutar o parafuso vindo, tá ligado? Vamos então, colocar o parafuso aqui de volta. Montar essa suspensão mais top do mundo. Tá ligado? Eu, velho, foi um inscrito que falou no Instagram. Falou, mas que tal? E fica mó bom, eu falei, é mesmo, é, eu falei, é. Eu falei, então vamos ver que se stream presta mesmo. Acabou que eu fiz só um teste, mas não curti não. Não curti não, eu prefiro o mecânico Raiz, o originalzão mesmo, é que eu acho que mais da hora, tá ligado? Aí, ó. Ô, oh, desgrama, só. So. Se liga! Aí, ó. Topson, aqui a gente já coloca já as buchinhas, que já veio tudo no jeito. Deixa eu colocar a rodinha. Colocar a rodinha aí, a rodinha assim eu acho mais maneirona. E acaba que a gente montou um carro todo sem montar, tá ligado? Fica surreal, mano. O jogo não fica legal. Ó pra você ver, gastei um. um gastei um carro inteiro num bagulho que. Tá ligado? Esse carro, esse Supra, eu tava querendo fazer ele de um jeito. Eu gosto de fazer o bagulho manualmente, tá ligado? Pô. Oh. Eu achei que ia, só ia mostrar para vocês e ia voltar a desmontar meu carro normal. Acaba que eu voltei e o jogo vai cair o meu carro. Jogo não, né? Fui eu. Ah, é bom que a suspensão tá toda zero, olha. É só montar. Você que é um cara preguiçoso <laughs> que não gosta de desmontar nem montar nada aí, ó. E quer jogar o carro mecânico. É uma opção, mas não aconselho, a não aconselho a baixar. Tanto que eu nem vou botar link na descrição. Eu só tô aqui pra mostrar. Não tô aqui pra fazer tutorial pra ser ninguém. Certo? E eu, eu vou mostrar... Eu, vocês entenderam, né? O que eu tô falando. Ó, então beleza. Ó. Eita. Vamos colocar tudo aqui, as peças. O bom é que as peças vem tudo zero, mano. Você não precisa nem restaurar, olha. Você já tira do carro, o carro já é 100% com a peça. Ó. Olha, olha, olha Papo um pão um doce. Será que esse Supra vai andar, meu irmão? Tomara que ande, né? Tomara que ande, tá? O carro, então, tá com as peças tudo zero. Beleza. Eu já coloquei as rodinhas. Eu gostei dessas rodas aqui, rapaziada. Vai cair meu carro. Acontece né? nas melhores famílias fazer o quê? Eu vou colocar pelo menos um cano de descarga túnel ali, tá ligado? Já que nós fez bobrinha. não é? Já que a gente fez arroz com feijão, pobre E que a gente volte o carro pelo menos do jeito que era. Tomara que só esse carro tenha dado problema, né, mano? Porque se outro carro dá problema aí, eu vou ficar magoado, mano. Eu vou ficar triste. O restante tá tudo zero, velho. Que viagem. Eu vou até eu vou até pegar meu carro ali. Eu vou até pegar meu carro aqui no ferro, velho, só pra eu ver. Mustang, pelo amor do seu Jesus, fala que você tá quebrado. Fala que você tá quebrado que eu vou ficar feliz. Tá, o Mustang tá quebrado. Ótimo, ótimo. Nossa, já ia, já ia ficar louco que agora Ah, não, pronto, perdi tudo. Esse carro ali, aquele Mustang de drag ali, mano, eu achei num celeiro ontem. Maneiro, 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 filho, maneiro. Beleza. Vamos colocar aqui então uns canos. Eu não vou colocar cano de descarga não. Eu vou tirar esse motor aqui. Vou tirar esse motor. Tá ligado? Pera aí. Vamos pegar ali nossa Não, a Meca. A Meca com motor 2JZ, tá ligado? Vamos pegar a Meca aqui. Oh, o velho. A cor dessa Meca, pra mim, ficou bonita demais. Ficou um dos carros mais bonitos que já fiz no carro mecânico. Sério. Ficou muito bonito. Ficou muito bonito. Muito. Muito. ó Vamos tirar esse motor dela aqui. Aquela transferência, né? Vamos fazer aquela transferência digna. Enquanto isso, deixa eu já tirar aqui o cardan. Tiro o cardan disso aqui. Tá cheio de, está cheio de parafuso vacaiado ainda. As peças tá zero, mas os parafusos tá meio zoado. Aí. Aí, Beleza, vamos descer essa joia. Tirar o motor dela. Vamos descer. Vamos colocar. Tirar o óleo disso aqui. O Ô, velho, eu acho essa Mercedes linda demais, velho. É uma das Mercedes mais bonitas que eu acho que tem. Nós fez uma adaptação nela aqui que já ficou foi boa. Eu, eu acho que o Supra vai ficar melhor, né? Mas ela ficou foi boa. Vou tirar aqui embaixo. Vou retirar isso aqui. Vai, meu filho, sai fora. É isso aí. Manos. Hoje eu comi um trem diferente. Hoje eu comi banana com ketchup. Tava muito gostoso. Puta que eu pariu. Depois você aproveita. Detalhe: lasanha com ketchup e. Lasanha, ketchup, banana e arroz. Foi isso que eu comi hoje. nisso, né? Microsoft tem que ser estudado. Eu não sabia que a banana ficava tão gostosa com ketchup, não. Sério. Não sabia. Tu gosta de ketchup, mano? Se você gosta, deixa aí nos comentários. Drena o óleo. Ó, já vem até com óleo, mano. O, o mod colocou até óleo pra mim no bagulho. Ô, louco, são um louco. Só aí não, produção. Vamos tirar esse óleo aqui, então. Daquele modelo. Papo um perolito. Aí. Tirou. Vou colocar agora o. Vamos tirar esse. E colocar o bruto. A oficina tá ficando bonita, hein, mano? Tá com os carros maneirão, velho. Beleza. Vamos tirar esse. Esse motor com os parafusos enferrujados. E vamos colocar o motor que eu fiz. É esse motor que eu fiz em live, viu, gente? Fiz em live, só. Motor bruto. Deixa eu colocar esse enferrujado aqui. Já que ele tá aí, né? De rolê. Isso. Pra pelo menos a meca não ficar sem motor. Né? Pelo menos a meca não ficar sem motor. Supreira. Dica do Pantanal de rolê. Vamos ver o que que tem aqui do Supra. Tem um capuz. Eu não vou fazer esse aqui, mano, do Braya não. Não vou fazer do Braya não. Eu vou fazer, tipo, o meu. E aí vocês falam, vai sair. Vai sair caquinha. Eu tô, tô ligado que vai sair caquinha. Quem sabe fica bonito, né? Assim. É, quem sabe? Quem sabe fica legal. Quem sabe, né? Deixa eu ver aqui. Eu vou pegar esse aqui, ó. Beleza. Esse aqui eu não vou rebaixar, não, galera. Esse aqui eu vou deixar no fluxo. Tem um zerofólio diferentão aqui no rolê. Capua. Eu falei que eu vou fazer o meu, né? Então, deixa eu fazer um capô de fibra de carbono. Ah, moleque. Depois vocês me falam se a configuração deles ficou do seu agrado ou não, tá ligado? Mas se não ficou, você deixa o like do mesmo assim. Quero saber se de você deixar dislike, não? Que eu vou ficar magoado com você. Aqui, ó. Farol dianteiro direito. E agora farol dianteiro esquerdo. É. Ah, mano. A luz, as luzinhas eu vou colocar branca, assim, ó. É, ué, para-brisa. Apesar que para-brisa eu comprei, né? Não sei nem se eu comprei, mas agora eu sou rica. Sou rica, tá ligado? Sou rica. Então eu coloco o que eu quiser aqui. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar tudo que tiver aqui. Toyota, Supra, Supra, Toyota. Beleza, ó. Um capuzão exonestão, Daquele jeito. Para-chocão. Fique no último. Pera aí. Finalmente um Supra original no rolê, né? Eu não comprei esse vídeo aqui, não? Ô louco, Microsoft. Aí você tá tirando a quebrada, não tá, não? Vamos, aí, vamos comprar o retrovisor. Retrovisor eu comprei. Limpador do para-brisa. O que é isso aqui? Pera aí, deixa eu tirar esse. Aí eu coloco esse aqui. Aí os dois é a mesma coisa. Eu tenho que comprar o um aerofólio. Pera aí. Ô, oh, não é esse aqui não. tenho que comprar um aerofólio. Cadê meu Mustang? Ó, oh, que Mustang, mano. Eu tô querendo Mustang. Onde é que eu tô com a cabeça, velho? Deixa eu colocar esse aerofólio aqui. Maneirão. Vai ter gente que vai falar assim: nossa, Michael. Não, mas ficou bonito. Ficou feio, não. Ficou, ficou bonito. Ficou bonito. Aí, ó. O novo ficou mais bonito também. Aqui, ó. Esse é aqui é Supra. É esse aqui é o original, né, pai? Deixa eu ver aqui a saia. Você tá doido! Você tá maluco, só. Pera aí, que eu tenho que tirar essa fita desse vidro aqui, mano. Esse vidro aqui tá zoado. Aí eu comprei um outro novo. Vocês viram? Eu comprei esse vidro. Vocês viram? Pera aí, deixa eu comprar outro vidro aqui. Essas paradas de vida é um caso sério, meu irmão aí Deu Brasil. Hum, não se liga. Ficou no jeito, hein? Vamos mexer, vou meter a máquina de solda na criança. 3 mil e tanto. vai tirar a ferrugem. Beleza. Agora é o seguinte. Eu tenho que colocar aqui o paralama. E eu tenho que colocar do outro Não, do outro lado já tem. É o mesmo. É o mesmo, parece ser o mesmo. Parece ser o mesmo. Tá. Deixa eu tirar a máquina de solda aqui. Vamos levantar o bruto. E vamos colocar o restante das paradas aqui. Tem que colocar aí. Beleza. Comprar essa peça túnica aqui. Deixar ela zica do Pantanal Motogrossense. Aí, ó. Do Bruto. Top. Comprar essa aqui também. Catalisador. Comprar essa aqui também. Agora eu tenho que tirar essa peça aqui, ó. Essa aqui não é a do jeito que eu quero, mano. Será, mano, que compensa a gente comprar um carro zero só pra tunar ele? Agora que eu tô vendo, né? Porque, tipo assim, aqui, ó. Os canos de descarga, as paradas, tava tudo zero. Eu só tirei e coloquei, tá ligado? Só modifiquei. Em vez de restaurar, meio que modifiquei. Vocês acham que rola a gente fazer um projetinho desse? Comprando um carro pra tunar e deixar mais violento? Comprar um carro novo. A gente nunca comprou um carro zero no salão aqui. Eu acho que não. Tenho quase certeza. Tenho quase certeza que não. Deixa eu tirar essa bomba aqui também. Né, velho? Colocar as peças tune as brutas do mercado. É essa aqui, O 2JZ tá ficando como. Eu acho que tá pronto. Tenho quase certeza. Vamos levar na pista aqui. A pista de teste pra eu dar uma alinhada botei um capô de fibra, né? Tomara que fique bom, mano, porque se ficar feio, vocês vão me zoar até amanhã. Beleza. Olha. Aí, papai. Top, som de linha no rolê. Alinhada, hein? Vamos levar pra pintura agora. Eu não sei nem que pintura que esse carro original tem, velho. Era, aí ó, o André acabou de seguir, não é lá, ó, falta só você. Tá dando mole. Um Andrei acabou de... Nossa, mano, o Brancão ficou ousado, hein? O Brancão ficou ousado. Deixa eu ver o que, que tem aqui. Não tem nenhuma pintura. Gloss, sólido, metalizado, perolado, fosco, cromado. Eu vou botar o metalizado. Tubarão metalizado. Nossa senhora. Ao o supreiro do homem. Anotar a placa é o trem Da costa e tem, nós vale o que tem Eu sempre canto essa música Não sei porquê, mas tá valendo Beleza, eu acho que tá faltando Mais alguma coisa aqui, não tá? Tem tipo assim, ó Vou colocar um fluido aqui Papo um pirulito Vou colocar um fluido aqui Esse fluido aqui eu sei que tá zero Falta só completar <laughs> Falta só completar Aê Completado Deixa eu ver como é que vai ficar aqui. Ah, eu tenho que colocar também o do motor, né? Já tava esquecendo do motor, mano. Esse motor aqui, mano, fez quase 300 com aquela Mercedes. Será que um Supra ele faz mais? Tomara que sim, né? Ou não. Ou vai dar ruim. Beleza. Mexemos no bicho. Fechamos a criança. Test drive. Não pode dar partida do motor por quê? Por que, que nós não podemos dar partida do motor? O que, que tá faltando? O que, que tá faltando? Fala para mim o que, que tá faltando. Não tá faltando nada não, ser humaninho. Será que as caixas Caixa, caixa fusil tá boa, não tá? Ou deve estar tá faltando alguma coisa aqui? Será que deve estar tá faltando alguma coisa aqui? Pera aí. Não, não tá faltando nada não. Por que, que será que não pode dar a parte do motor? Agora a gente teve um problema. Temos um problema. Ah, não, será que elas estão sem volante? Deixa eu colocar um volante aqui, qualquer um. Qualquer um, vai, esse aí mesmo. Só para ver se vai ligar. Ligou não. Falou, não vou, não manda nem manda em mim. Agora por quê? O que, que tá dando? Ah, não botei o motor de arranque, né, Microsoft? Né, Microsoft? Você não colocou o motor de arranque, Microsoft? Mas... Oh, Ô, Microsoft, Microsoft, eu vou despedir. Vou despedir você, velho. Vou despedir, mano. Nossa, a traseira dele ficou bonita, né, velho? Tentadora. Vou aumentar um pouco mais aqui. Eu não acredito. Eu ainda falei assim, pô, se não veio tudo original, por que que os caixas de, de fusível não vai vir também? Né, veio tudo novo. Vamos colocar aqui, ó Motorzinho de arranque de levinho, pá Beleza Agora nós tem dinheiro pra gastar esbanjar, né, mano? De jogar, impre... emprestar, é... ajotar, tá ligado? Beleza Vamos ver Tá andando, tá andando Braço da suspensão traseira B, pendente no carro. Aí é God. Eu, velho, quando o carro mecânico buga, você te tem que se virar, mano. Tem jeito não. Tem alguma coisa pendente, eu não sei o que, que é. Aqui as rodinhas é bonitinha, é. O que que falou que tá pendente aqui no carro? Aqui, aqui tá faltando nada, não. Ah, tá faltando aqui, ó. Eu acho que com isso aqui vai andar normal Vai ter uns parafusos enferrujados? Tem, mas qualquer carro tem, mano Né? Ou não, zero quilômetro não tem não, né? Mas tá sujo Vamos ver 556 cavalos original Vamos ver quanto que ele vai fazer agora, nesse exato momento Eita ó, vamos, vamos. 806 cavalos Ainda não ficou Do jeito que a gente, né Não ficou do jeito que eu queria Eu achei que pelo menos Mil cavalos ele dava Né Mas tá, vamos fazer um teste agora Eu quero fazer um teste Eu sei que tá tudo podre aqui dentro Mas eu quero fazer um teste Mesmo assim para ver o que que pega Tomara que dê certo, né? Porque se não der, a coisa vai ficar feia. A coisa tá feia, a coisa tá preta. Quem não for filho de Deus, tá nas unhas do cara. Toma aqui, hein? Toma aqui com o broto. assim, milagre não fez, né? Nem com mod, nem sem mod, o mod me atrapalhou eu fazer um carro decente. O 2JZ já tava bugado. Eu não sei, mano, mas a McLaren F1, depois que a gente fez aquela McLaren F1, eu acho que não tem mais nada que deixa a gente, sabe? Não sei, velho. Deixa vocês aí nos comentários aí dizer, beleza? Eu vou ficando nessa desse vídeo. Próximo vídeo aí eu não sei se eu vou fazer o Honda Civic, coisa e tal. Mas se vocês quiserem que eu faça o Honda Civic, dá ideia, beleza? Vou nessa. Beijo, valeu, fui!